Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Juliana Gabriel, eu sou médica endocrinologista e o vídeo de hoje é um vídeo especial para o verão. Nós vamos falar hoje sobre um tema que é muito legal, porque já teve um outro vídeo aqui no canal falando do número 2 e agora a gente vai falar do número 1. Seu xixi é bonito? Bom, o que é isso? Na verdade, assim como o nosso cocô, eu já falei sobre ele no outro vídeo, o nosso xixi ele tem que ser bonito, né? E o que é um xixi bonito? O xixi bonito ele é um xixi clarinho e sem cheiro. Sempre que o nosso xixi estiver escuro ou com cheiro, né, na verdade as duas coisas vêm junto, isso provavelmente significa que a gente tem pouca água no corpo. E nessa época de verão, a gente desidrata muito, a gente transpira muito. Não precisa necessariamente estar fazendo um exercício para transpirar, às vezes só na respiração, por conta do calor a gente já está perdendo líquido. E as pessoas acabam não ajustando a quantidade de água suficiente. Então, quanto mais escuro tiver o seu xixi, quanto mais cheiro você estiver percebendo nele, mais o seu corpo está pedindo água, está pedindo para você olhar para ele e dar para ele o que ele precisa para funcionar direito. A desidratação, ela vai acontecendo muitas vezes sem a gente perceber. E mesmo uma desidratação pequena, ela já pode ser suficiente para causar impacto na nossa saúde, no nosso rendimento, na nossa concentração, na nossa sensação de bem-estar. Então, apesar das pessoas não pensarem que isso pode ser talvez uma coisa assim que precisa dar tanta atenção como um alimento, por exemplo, mas a água, na verdade, ela é o mais importante, né? Nosso corpo é quase 70% água e o nosso cérebro quase 90%. Então a gente precisa ir de bastante água para o sistema funcionar direito. Agora, além disso, né, quer dizer, isso eu tô falando do xixi para quem não tem nenhuma doença, né? Algumas doenças elas podem se manifestar pelo xixi. E observar a sua urina é importante para você, às vezes, até ficar atento se você não está desenvolvendo algum tipo de doença. Então, por exemplo, quando você está urinando demais, um xixi muito claro, sem cheiro, sendo que você sabe que não está bebendo água suficiente ou aquilo ali é muito mais do que a água que você está bebendo, isso pode chamar atenção para o diabetes. Isso pode chamar atenção para alguma doença renal. Então é importante você consultar o seu médico e conversar com ele, perguntar para ele se realmente vale a pena você fazer um exame para investigar. Uma outra coisa que a gente precisa ficar de olho no xixi é a coloração dele, né? O xixi, ele tem uma graduação, um xixi normal, de amarelo quase transparente até um amarelo mais escuro. Se esse xixi tá ficando mais para laranja, mais para avermelhado, cor de Coca-Cola, qualquer outra tonalidade que não seja a graduação do amarelo, também deve chamar a sua atenção e você deve conversar com o seu médico, de preferência com o seu médico clínico geral ou médico de família. Se o seu xixi começar a apresentar pus ou sangue, muitas vezes isso pode se tratar de uma infecção e é bom você procurar aí um pronto atendimento para avaliar se você não está começando um quadro de infecção de urina. Também podem aparecer pedras no xixi e isso também deve ser um caso para você procurar um médico para avaliar. E principalmente, uma coisa que é muito importante que as pessoas às vezes não sabem é espuma. A espuma no xixi, né, a espuma na urina, ela pode indicar perda de proteína pelos rins. E isso pode indicar não só uma doença renal mesmo, como também uma doença renal causada pelo diabetes ou uma doença renal causada por infecção. Então, se a espuma na urina é aquela que, como se você tivesse colocado detergente no vaso sanitário e ela demora a sumir. Se seu xixi tá assim, você precisa procurar um médico com urgência para tentar identificar o porquê que você está perdendo essa proteína e identificar bem a saúde dos seus rins. Mas se o seu xixi não tem nada disso e ele tá só escuro, né, tá só amarelo escuro porque você não tá bebendo água suficiente, compre uma garrafinha legal, comece a andar com ela perto de você, não dependa da água que você encontra na rua, ande sempre com a sua garrafinha debaixo do braço e beba bastante, bastante água. Olha para o seu xixi como um grande termômetro de como está a sua saúde e como está a quantidade de hidratação do seu corpo, tá bom, gente? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Passem a olhar o xixi também a partir de hoje, tá certo? Bebam muita, muita, muita água, aproveita que o verão tá aí e se joga na água, claro, se você não tiver nenhuma doença renal e nenhuma restrição, tá bom? E se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de dar um joinha aqui pra mim e se inscrever no canal pra gente continuar aí trazendo informação de qualidade pra vocês, tá bom? Um beijo bem grande pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!